Olá e muito bem-vindos a mais este direto. Está tudo pronto para mais um grande jogo de futebol. Eu sou o Pedro Sousa e dou-vos as boas-vindas a mais uma emocionante partida de futebol. Comigo, para analisar o jogo, tenho nem mais nem menos que o grande especialista Luís Freitas Lobo. Olá Pedro, grande jogo, duas grandes equipas, mas será muito importante que as equipas estejam libertas para jogar este jogo, não ficarem amarradas pela tática. Estamos nos instantes iniciais da partida. Boa interseção. Percebeu o perigo e colocou-se no sítio certo. Vira o jogo mais à esquerda. A bola encontra Martial. Jean-Serri entra em jogo já com um novo contrato com o clube. Ben Arfa. Bola em profundidade na ala. Recebe em boa posição junto à lateral. Cabeceia à camarroupa. Boa intervenção do guarda-redes. Ben Arfa. Rodo. Vai rematar. Juan Mata. Matic. Ashley Young. O Borussia Dortmund mantém o domínio no início da partida. É muito importante entrar bem no jogo. E a equipa, de facto, entrou de forma muito rápida. Está a criar muitas oportunidades. O golo pode aparecer a qualquer momento. Ben Arfa. Envia a bola para... Cabeceia nas alturas! Está lá dentro, é do Borussia do Dortmund. Pressão infrutífera por parte dos defesas. Até parecia que nem estavam ali para atrapalhar. Foi muito possante em todo este lance, mesmo na conclusão. Aguentou a pressão sem nunca perder o sentido de baliza. Abre o marcador nos primeiros 15 minutos. Matic. Começaram a aparecer os primeiros sinais de chuva. Jean-Serri avançou bem com a bola. Será que pode criar perigo? Jean-Serri procura alguém a quem dar a bola. Um grande susto para o guarda-redes. Ashley Young. Bola jogada junto à lateral. Fellaini não conseguiu enquadrar um passe com a desmarcação. Eu acho que mal a bola lhe saiu dos pés, ele percebeu que faltava um pouco mais de precisão no passe. Vai tentar o golo. Entrou! Já está! Sim, esta equipa nunca se deixou abater mesmo a perder. Fez tudo bem. Está de volta à discussão do resultado. Não perdeu tempo, recebeu e disparou para a baliza. Reatamos a partida após o golo do empate. O futebol tem destas coisas. O golo parecia dar tranquilidade, mas a equipa, como perdeu a cabeça, ficou eufórica. O adversário aproveitou e empatou. Como ele entrou e fez de cabeça! Foi uma boa defesa. Martial. Mete um passo longo para o espaço. Um contra-ataque destes, em superioridade numérica, tem que dar golo. Foi uma grande oportunidade perdida. Meunier. Ganha terreno pelo flanco esquerdo. Envia a bola e atira de cabeça. Mais uma de cabeça, mais um falhanço. Sim, mas a verdade é que estão a conseguir criar muito perigo. O golo pode aparecer a qualquer altura. Coloca junto à lateral. Tenta cruzar. É um remate de cabeça.
conseguiu aliviar com segurança. Entrada de carrinho de Pogba. Cruzamento, vai atirar para a baliza. Não encontrou a baliza. Há jogadores que fazem golos que parecem impossíveis e depois falham os mais fáceis. Aqui faltou confiança para o remate. Jean-Serri. Quaresma avança a todo o gás pela esquerda. Meunier. Jean-Serri. Pode sair o tiro. O guarda-redes estava lá. Joga rasteiro para as costas dos defesas. Bola em corrida junto à lateral esquerda. Excelente entrada de carrinho. Manda um chutão lá para a frente. Tem tudo para fazer o golo. Márcia mete para trás. Um bom cruzamento, mas a defesa estava muito bem posicionada. Isola o colega com este passe. Pode partir na direção da baliza. Joga atrasado. Acerta, remate. São sempre perigosos. Está encerrada a primeira parte deste jogo. O Borussia Dortmund vai para o intervalo com o jogo empatado a uma bola. Tem sido uma boa disputa. Um jogo com bom futebol. Dois golos, um para cada lado, 1-1, antes do arranque da segunda metade. Só agora estão a acompanhar a nossa transmissão? Então chegaram mesmo a tempo da segunda parte. O Borussia Dortmund pode queixar-se do resultado. Tem feito tudo para chegar ao golo, dominou os primeiros 45 minutos. Penso que o golo vai aparecer. Foi mais forte que o adversário. Tenta abrir uma brecha na defesa. Continua sem oposição. Oportunidade para marcar. Pode tentar o remate. Bom corte a afastar o perigo. Meunier. Rode. Lance junto à bandeirola. Esta bola vai cair no miolo. Este cruzamento levou muito perigo. Vai lá o terceiro andar. Está lá dentro, é do Borussia do Dortmund. E pode ter sido o golo da vitória. Parecia um verdadeiro tanque de guerra. Aumentou a carga e disparou para o fundo da baliza. Bolt mostrou grande vontade de levar este lance até ao fim. Os defesas tentaram travá-lo de qualquer forma, mas ele foi demasiado possante e explodiu para a baliza até fazer o gol. Na partida, um golo separa as duas equipas. Bom trabalho com a bola junto à lateral direita. Está com espaço no flanco e pode avançar com a bola. Faz um bonito. Sai para o flanco. Joga a bola mais para trás. Pode tentar dali. Foi uma defesa com D grande. Remata de cabeça. Pronto para a recarga. Remate muito, muito perigoso. Ashley Young. A jogada volta à estaca zero. Marcos Rojo procura distribuir mais na frente. Alexis Sanchez.
Santa recuperar a bola. Um passe de costa a costa. Estava à espera desta bola. Chegou bem nas alturas, mas não acertou no alvo. São estes lances que colocam à prova a disposição tática da defesa. Estavam muito presos às posições e abriram espaços para quem vinha de trás. Parte para o duelo com o guarda-redes. Uma bola bem roubada ao adversário e que podia ter redundado num golo. Ashley Young. Bola longa para encontrar a desmarca. Vai sair o tiro. Esta equipa precisa de construir mais jogadas destas. E só os caminhos da baliza adversária interessam agora. Sim, com certeza. Ele vai para o golo. Ben Arfa. Atenção a este remate! O guarda-redes nem precisou de se mexer. É difícil fazer o golo a uma distância tão grande da baliza. Devia ter olhado para o resto da equipa e procurado outra solução para a bola. Quaresma comete falta. Levanta a bola para o espaço nas costas dos defesas. Bom, agora a solução mais natural é a equipa forçar tudo no ataque. A equipa continua em desvantagem, não tem nada a perder. Isola o colega com este passe. Pode acontecer. Sai, surpresa, surge o remate. Este lance podia ter decidido um encontro. Se esta bola entrava, as contas do resultado ficavam complicadas. O guarda-redes foi um herói. O jogo está mesmo a acabar, mas a equipa vai tentar mais uma vez chegar ao golo. Deslizou para fazer o corte. A equipa está a jogar bem, cria muitas oportunidades, mas não está a conseguir chegar ao golo. Já só tem o guardião pela frente. E não consegue marcar para empatar a partida. Tentou rematar muito depressa, faltou um pouco de calma para fazer o golo. Jesus Navas. Ricardo Álvarez com a bola. Ricardo Álvarez. Bola em profundidade na ala. Tem tudo para tentar o golo. Esta sim. Vai buscar. Já está. E o resultado pode ter ficado decidido com este lance. Estou muito bem com a cabeça. É um bom cabeceamento. Enquadrou-se muito bem com a bola e desviou-a o suficiente para deixar o guarda-redes sem hipótese de lá chegar. Estas substituições são o sonho de qualquer treinador. Ele entrou com o golo na cabeça. Precisou apenas de alguns momentos para encontrar a baliza. Este golo sela a vitória. Sagan vai fazer o golo. O guarda-redes esteve em grande. Jesus Navas vai bater. Muita raça neste lance. O árbitro apita para a falta. Apito final.
final, acompanhado por um enorme ruído nas bancadas do estádio. Os jogadores deram tudo e tiveram um desempenho simplesmente magnífico. Foram recompensados pela forma como lutaram e saem daqui com uma grande vitória. E acabou a partida. Foi o jogo que esperavas, Luís? Entraram no jogo a marcar e isso condicionou bastante o jogo do adversário. A equipa ganhou confiança e manteve a dinâmica de vitória até ao fim. Nada mais a dizer acerca do jogo desta noite. São as despedidas da minha parte, Pedro Sousa, e o meu agradecimento a Luís Freitas Lobo, junto a mim.